E aí pessoal, boa noite. Estamos aqui com Ford Fusion 2012. Tava com barulho na pinça traseira de freio, né? Então nós estamos fazendo a limpeza da pinça aqui, já foi colocado de volta no lugar. E aí foi visto aqui o seguinte, ó, o pino aqui de baixo, né? Que vai aqui, né? Ele tem uma borrachinha, essa borracha aqui, ó, e a borracha tava rasgada. O que a gente vai fazer? Vamos colocar uma borracha nova aqui. Para isso vocês podem usar essa camisinha de sugador de solda. É um 1,50 cada uma. Coloca aqui, né? Faz o corte do tamanho certinho. Ela é uma borracha macia, ela é um silicone. Aguenta bem ali a temperatura e a força. E depois usa essa graxa aqui, ó, uma graxa à base de cobre para alta temperatura, especial para pinça de freio. Então, bem montadinho aí, a gente volta aqui para mostrar mais para vocês. Então, dá uma cortada aqui para mim conseguir montar, que eu tô sozinho aqui com o celular filmando. Então, vamos recuperar esse pino aqui. Então, tá aqui, né, pessoal? Então, colocada a borrachinha aqui para não passar barulho. Agora ela vai aqui dentro, ó. Então, agora vamos montar a pinça aí, depois testar para ver o que é. Então, barulho, Fusion, você acha que é suspensão, e é essa borrachinha aqui que rompe, né? Na autorizada eles querem vender todo o cavalete junto, toda a pinça. Então, com uma borrachinha de valor de R$1,50, que encontra em qualquer essas casas que vendem produtos para eletrônica, você recupera aqui. Camisinha de sugador de solda. Vou montar a pinça aqui e depois a gente volta com ela montadinha.